I leave a message for you. Can you hear that? I call you back. I am interviewing to you right now. What? I am doing an interview. I call. Okay. But see your WhatsApp. I sent you a message. Bye. Fun. Estamos no ar. Olha! Estamos no ar. Na terra e no mar. Diga, mano. Vamos lá, a gente tá aqui com a Ivete, na Deezer, muito feliz de receber. É, a gente tá com muita gente pra fazer pergunta, mas a gente queria... Deezer, que sou louco. Vá. Começar com você dando um oi, falando um pouquinho sobre... Alô, galera da Deezer, estou aqui, uma tarde deliciosa, faz frio aqui em São Paulo, um friozinho gostoso. Tá um negócio chique, assim, essa uma temperatura chique, pessoas chiques, esse escritório da Deezer, chiquérrimo. E essa parceria deliciosa que o mundo vai criando coisas boas que aproximam a gente de vocês com música, mas tem ferramentas, tem plataformas incríveis que fazem que a gente chegue mais pertinho de vocês, das emoções de vocês. Então eu tô aqui para dar um beijo nessa turma, agradecer esse trabalho maravilhoso e a gente bater um papo gostoso que eles estão inventando milhões de brincadeiras aqui, gente. E meu tic-tac hoje tá meio lá, meio cá, vambora. Fala um pouquinho sobre a vontade, como que foi essa parceria? Menina, essa parceria, acredite, vou fazer um trocadilho. Ela foi bem tranquilona, bem à vontade. Gigi, que é um compositor, que é meu baixista, a gente compõe muito junto, assim. Ou eu mando pra ele letra, ou eu mando pra ele uma melodia, ele põe a letra. A gente trabalha muito, não estabelecemos um ritmo de quem faz o quê. Vai na inspiração. E ele me mandou a melodia. E nessa melodia eu falei, Gigi, essa onda aqui me remete a um baile, as pessoas dançando juntas. E veio, sei lá, aquela sensação de quando você vai pra balada, vê o crush. E você não sabe o que fazer, você fica nervoso, você quer fazer a linha. E o que é que resolve a sua situação? E o do cara é que a música aproxima. A música proporciona um encontro. Você não vai passar pelo constrangimento, você não vai ter que tomar nenhuma atitude, porque a própria música leva vocês dois ao encontro. Então, a ideia da música foi essa. Eu mudei algumas coisas da melodia para casar com a métrica do que eu estava contando. E Radamés, que é o meu maestro, tecladista, ele contribuiu tanto dentro do arranjo, assim, criou uma concepção e fez, enfim, arranjou de uma forma tão especial... que a gente chamou ele para ser parceiro também, porque uma música ela não passa só pela composição de harmonia, de melodia, de melodia e de letra. Tem uma concepção que diz muito sobre a música. E ele trouxe uma ideia muito nova. Nem a gente sabe definir o que é. Nem a gente não sabe definir o que é ritmicamente aquela música. Eu só sei que a bicha é safadinha. Gravamos. E ficamos mexendo nela, mexendo, porque eu acabei de sair de um projeto acústico, eu queria algo que pudesse colocar máquina dentro. E a gente trabalhou com muita máquina, tem percussão, porque eu queria também que tivesse as percussões da Bahia para dar um contraste. E aí eu pensei no crush para cantar comigo essa música, que tinha muito a ver, né? Porque retrata exatamente o encontro. E nada mais crush do que Wesley Safadão, né, gente? Aqueles olhinhos dele, aquele cabelo... Falei, é safadão. E deu super certo. Ele cantou comigo, foi ótimo, porque ele, incrivelmente, ele cantou no meu tom. Quer dizer, os tons de mulher e homem são tão, tão loucos, assim. E ele foi e cantou no mesmo tom que eu, que nos facilitou muito a vida em termos de arranjo. E aí decidimos fazer um clipe, que foi gravado no Rio de Janeiro, na Cidade das Artes, para contrapor, assim, a questão da década de 60, já que a gente queria um grande baile. Dentro dessa ideia, mas para contrastar o moderno com algo que é de um tempo, de uma época, né, da década de 60. E o resultado ficou lindo. A direção é de Henrique Sauer e Giovanni Bianco. E os figurinos de Dudu Bertolini, os makes todos de Henrique Martins. As coreografias de uma... Bom, tem 40 bailarinos. E Alonso foi o cara aqui, o coreógrafo incrível de musicais. Porque a ideia era fazer um musical. Tanto que o próprio Safadão dança no clipe. Uma coreografia criada por Alonso, que ele ensaiou lá em Fortaleza e trouxe já tudo prontinho.
E aí o clipe é um grande sucesso, 5 milhões de visualizações em 9 dias, a gente completa 9 dias de lançada a música. E a música, graças a Deus, está rodando lindamente. Demais. Você sempre acompanhou o trabalho do Safadão. Como que é a sua relação com essa geração aí do sertanejo barra forró e até o funk que está se misturando também? É assim, eu conheço, na verdade, eu leio o Safadão mais como um forró. Eu acho que o sertanejo se adequou muito a essa linguagem de Safadão e do forró. E assim, eu venho acompanhando, porque como boa nordestina adoro essa onda. Eu cantava muito nos meus shows, sempre tinha sempre uma banda, ou abrindo ou fechando os shows, estando, né? Não abrindo por mérito, nada disso. A gente tocando junto nas noites. E Safadão fazia parte de uma banda que chamava Garota Safada, que ele começou dançando, depois ele passou a vocalista. E eu sempre encontrava com eles assim, tinha um ônibus da Garota Safada, eu chegava e via. Eu até brincava, eu sempre falei com ele assim, dizia assim, hoje o show é de Ivete Sangalo e Garota Safada. Eu falei, gente, então não tem mais nada para ver, porque a Garota Safada já tá aqui. Aí a gente brincava muito disso. E aí de repente ele foi para carreira solo, começou a se ouvir muito falar dele. E tem uma tradição no Nordeste dessa inclusive dessa bateria trigada, né, que tem os pés e tal, que vem de Riquelme, que é um baterista da banda Aviões do Forró, que eles estabeleceram um estilo que é comum a muitas bandas de forró. No caso, a banda Aviões do Forró, ela veio à tona, mas tem Cavaleiros do Forró, tem Mastruz com Leite. Toda essa concepção vem desses caras aí. E o que é gostoso da música é que você pode misturar e também se adequar àquilo ali. Como era um movimento muito avassalador no Nordeste, Norte e Nordeste, eu acho que a música sertaneja, muito fortemente estabelecida no Sul e Sudeste do país, é muito forte também no Nordeste, mas não tão quanto Sudeste, Sul e Sudeste, eu acho que os meninos pegaram um pedacinho dessa onda. Então, assim, eu acho que Safadão ele compreende mais essa coisa do forró mesmo, sertanejo, do forró universitário, que eu acho que é o forró universitário gerou essa coisa do sertanejo universitário, enfim. O sertanejo se apropriou muito do forró, né, nos Eu acho últimos que tempos. ninguém é dono de nada. Ninguém é dono de nada. Eu acho que a gente tem a sorte de ter um país continental, onde cada região desse país poderia ser um país, culturalmente falando, de independência, de. E a gente tem a sorte de poder se valer disso. É nosso, não é o sertanejo que pegou. Não, é nosso. Então, acho nada mais justo do que fazer. Só que eu identifico o Safadão mais como esse forró universitário, que eu adoro, sempre ouvi muito. E ele tem uma força de cantar que eu gosto, aquele negócio assim, meio Jackson do Pandeiro, umas divisões. Eu adoro isso. E aí, ele é uma criatura, putz, ele é um queridão, é um menino, fazer que você é um menino bom, é um menino bom, educado, porque tem isso, né? O cara é um bom artista, mas é uma pessoa chatinha. Ele não, ele é completão, assim. Tem muita gente perguntando sobre uma parceria com o Livinho. A Pois Ivete ouve muito funk? it's a surprise, darling. Eu adoro o próprio Livinho, adoro. Inclusive, eu chamei ele para fazer uma onda comigo, justamente por isso, porque eu gosto. Eu acho que Livinho tem uma característica. Eu acho que ele faz isso, mas ele não tem a dimensão de como funciona a nível vocal, assim. Ele é um cantor diferente do que dentro do nosso país é característico. Então ele tem uma maneira de cantar muito linda, sensual, e ele tem uns falsetes que eu adoro. E gosto de músicas. Olá no Bali! Adoro essas coisas que ele faz. E aí passei a ouvir porque Bento, meu sobrinho, foi o primeiro que me mostrou o Livinho. Bento tem 13 anos. Aí quando eu descobri que Bento gostava, descobri que Maria, de 16, gostava. E que Ninão, meu outro sobrinho, que vai completar 17 essa semana. Vai aparecer quando essa entrevista? Já tá rolando. Já tá rolando? Ai, meu filho. Que dia é hoje? Hoje é 15. 15, amanhã é o aniversário dele. Ave Maria. Aquilo é coisa fina do meu amor. Quando eu vi que os meninos gostavam muito e começaram a mandar para mim as músicas, aí fui ver clipe, eu fico lá com eles embolada.
até mesmo para me atualizar, dizer o que é que tá rolando. E eu adorei, e não é tudo que eu ouço, assim, que eles me mostram, que eu gosto a princípio. Mas eu adorei. Então, eu adoro funk, adoro aquele negócio, taca, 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 aquilo é bom demais. Como é? São mantras, e tem uma coisa porreta do funk. Não, aí tem a Anitta, que eu adoro, tudo que toca de Anitta a gente gosta. Não é? Ludmilla, eu amo Ludmilla. Claudinho Buchecha, gente. Desde Claudinho Buchecha os meninos apareceram, eu amava. Gostei demais Buchecha. Enfim, o funk, ele tem uma onda que é feita no Rio de Janeiro. Em nenhum lugar do mundo as pessoas conseguem fazer. Os produtores têm que vir. Então o Brasil tem muito disso. O Rio de Janeiro tem uma onda que só consegue saber fazer se vier pro Rio. Na Bahia, idem. Sabe? Fortaleza tem uma onda que o cara tem que ir lá, bicho. Senão o cara não consegue reproduzir. Isso é maravilhoso. Isso é uma bagajona que a gente tem pra abrir essa mala e curtir todas as roupas. Temos sorte. As roupagens. Vamos começar com uma brincadeira do gosta ou não gosta? Ah, então tá ao vivo, é? Tá ao vivo, é. No Facebook da Deezer. Gente, por que você não me diz antes? Eu tô demais. Então minha a gente vai te... É o máximo que eu tô falando. Então a gente vai te falar umas coisas aleatórias. Não goste ou goste. Goste. Isso. Unlike and like. Like. Ok. Tá? Go ahead. Então vamos começar. Batata frita com sorvete. Juntos? Não, amor. Meu cérebro ainda tem algum discernimento. Não. Dividir o fone de ouvido. Ah, eu faço isso muito. Sou ansiosa. Não espero ligar a caixa. Usar a palavra top. Você usa? Rapaz, foi top. Não uso. Não uso, mas eu não vejo nenhum problema em usar a palavra. Isso é muito gíria do lugar. É igual a... Ô, velho. Ô, rei. Na Bahia a gente fala muito véi e rei. Chama qualquer pessoa de véi, meu filho fala, ô, véi, comigo. Véi? O rapaz me respeita, vai me chamar de véi. Mas eu não acho nenhum problema. Eu acho que é do lugar mesmo. É uma gíria, assim. Pode usar, gente. É top. Top é top. Arroz por cima do feijão. Amor. Muitas colheres. Eu amo. E se jogar uma bananinha, rodelinha... E se jogar uma farinhazinha, amor? Gostoso. Pizza com ketchup. Pessoal, vai maldar. Gente, ultimamente eu não tenho nem comido isso, porque eu tô uma pessoa super educada em alimentação. De verdade, eu me reeduquei assim. Eu procuro comer o mais saudável por conta de qualidade de vida, assim. Melhorar sono, pele. Ó. Isso já tem alguns anos que eu tô nessa. Então, assim, a pizza... É um item tipo, ah, vamos fazer um negócio extraordinário. Pizza. Ketchup. Aí, amor, eu tenho que estar muito louca. Mas eu amo. Eu amo. Mas pizza não é a coisa que eu mais amo, não. O que, que é a coisa que você mais ama? Amo tudo. Não. Você quer um lance que eu amo, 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 que eu só penso nele, milkshake. De chocolate, eu amo. Eu amo, eu amo. Eu substituo qualquer... refeição, milkshake, eu prefiro milkshake. Você gosta de doce, então? É, alguns doces. Eu tenho doce sofisticado, que vem uma camada de suco, uma camada com nozes. Não, amor, eu gosto de brigadeiro de panela. Eu gosto de doce, casadinho. Eu gosto de sorvete. A Ana Bete fala sorvete, eu gosto de sorvete. Eu gosto de bala. Putz, você me deu um saco de bala, mano. Aquelas que arrancam o provisório, que maravilha. Qual? É, mandar nudes. Eu acho que mandar nudes faz parte, assim. Se tá muito longe, tem aquele velho vídeo... Não, eu mando nudes. Mando nem pra meu marido, não, porque às vezes o coitado tá lá passando um perrengue desgraçado. Eu trabalho... Tem uma semana que eu tô aqui trabalhando em São Paulo, amor. São verdadeiras capas de Playboy. Mas... Eu acho que a pessoa tem que ter... Isso é totalmente privacidade. O celular é da pessoa, o marido é da pessoa, o corpo é da pessoa. Eu acho que isso é uma tolice. E se alguém pega seu celular e roupa pra roubar suas fotos, isso é de uma agressão e de uma
invasão sem precedentes. Então, vamos lá, gente. Pau no nude. Tomar banho e pé pra praia. Ó, eu não tomo banho pra praia porque não tenho vontade. Agora eu tomo banho pra malhar. Que louco, né? Acho que eu sei que eu vou suar. Eu tenho medo de ficar fedendo durante a malhação por causa do suor. Mas não fedo não, amor. Posso ficar 3 dias sem tomar banho, você vai encostar e vai estar cheirando alguma coisa. Folha do campo. Mas fedor de subaco, essas coisas, não tem. Sou limpinha. Sou feinha, mas sou limpinha. Mas é, eu não tomo banho pra praia. Dormir de meia. Não, dizer amor, só se eu não dormir. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sou filha de 2 diabéticos. Meu pai adquiriu diabetes durante a vida dele e minha mãe também. Meu pai tinha problema de pressão, blá, blá, blá. Eu fui uma filha gigue, chama gigue, a criança que... Eu nasci com 6 quilos. É, o bebê que nasce grande assim é porque é filho de diabético. Então eu já nasci grandona, eu nasci com 6 quilos, acredite. Eu já parecia um bebê de 4 meses na maternidade. E eu tenho um negócio de... Meu tênis tem que ser folgado, meu sapato tem que ser... A roupa tem que ser folgada, eu detesto coisa que me aperte. Eu não vou nunca conseguir ficar gostosa, aquelas gostosas com a bunda redondinha, porque... Tudo meu tem um fololote. Tudo tem que ter um fololote. Amei, amor. No primeiro momento ela aquece. Depois eu tenho pesadelos. Que tem uma pessoa me matando. Juro? Meia jamé. E não consigo dormir nua também. Só pra complementar. Não consigo dormir nua. Eu sonho que tô no trio elétrico nua. Rouca e nua. Deus é mais. Vou até bater na madeira. Vai ele. Fale. Pronto. Já... Ah, não. Eu quero mais. Adorei isso, gente. Besteira comigo mesmo. O pessoal tá perguntando aqui sobre se você pode contar alguma coisa do show do Rock in Rio já, se você já tá preparando. Pois é, posso. Hoje mesmo eu tenho uma reunião sobre... Eu vou fazer um show novo. A minha turnê... Obrigada, assistente de legal e não legal. É, hoje eu tenho uma reunião porque a minha turnê do À Vontade e dos próximos singles que vou lançar, ela vem a partir do Rock in Rio. Eu quero montar um show novo. Então vai ter palco novo, vai ter um figurino novo, o repertório todo se adequando a esse novo momento de novo repertório. Eu vou trazer algumas coisas do Trancoso Acústico, que embora tenha a palavra acústico inserida, é tanto volume, é o acústico mais cheio de banda que já existiu na história do Brasil. É, e os sucessos da carreira. Agora eu venho assim, eu venho com um balé turbinadão, tudo novo pra vocês. E aquele coração, né, meu bem? Só faltou sair pela boca antes de entrar. Porque é uma experiência linda. O Rock in Rio tem uma tradição muito grande. Então, a gente quer fazer o melhor show. Eu quero trazer dentro do repertório uma homenagem a alguém da cena. Mas vai ser muito lindo o show. Aguardem. E como que são os planos daqui pra frente? Todo mundo tá perguntando de mais singles. Que tem plano é ladrão, cara. Que tem plano é ladrão. Vamos cavar um buraco daqui do teu hotel. Levar tudo que tem aqui dentro do Deezer. Olha, os projetos que a gente tem pra esse... Eu tô desfrutando dessa possibilidade do single. Todas as vezes que eu viajava pro exterior, eu falava, poxa, gente, que legal. Aqui os caras lançam um single. E vendem um single. E as pessoas... E trabalham aquele trabalho e fazem toda uma estética para aquele single. Aí lançava outra música, já tinha uma outra ideia estética e tal. Não só estética de apresentação, como estética sonora. Então, eu acho que o Brasil está vendo o momento de consumir os singles e associar isso a clipes. Eu achei deliciosa essa ideia. Nos últimos anos, eu tenho feito muita coisa ao vivo, tipo DVDs, e estou gostando da ideia de criar historinhas, o clipe mesmo à vontade. Inclusive, galera, vão lá no meu canal da Vevo e acessem o clipe. É um dos clipes mais lindos, já tem quase 5 milhões de visualizações. E é muito bem feito. Foi uma produção de quase de 1 milhão e 800 mil, né? Falar logo aqui. Muita gente trabalhou, ficou muito lindo o pós. Então, uma nova onda que eu tô curtindo. Então, a minha ideia é gravar mais 2 singles e 2 clipes, e então pensar na possibilidade de um EP. Mas daqui até o verão, singles, sem dúvida nenhuma. Um single pro verão, inclusive. Tomara, tem que ter inspiração. Demais.
Eu quero te propor o desafio, então. Adoro. É negócio de like, não like? Não, claro. É um pouco mais difícil. O desafio dos 20. Então, a gente vai te falar palavras e você tem que cantar um pedacinho. Você já beijou mais de 20? Beijou menos de 20? É o desafio do 20. 20 segundos. Ah, 20 segundos. É fácil pra começar. Tá. Depois vai ficando difícil. Ai, vamos meu ver. Deus. Ai, gente. Então, vamos ver. Tem que ser exatamente com essa palavra. Aí você canta um trechinho. Ficar. Ficar. Ai. Ficar. Meu Deus. Não vou ficar, não. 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 Não posso mais ficar. Não, não, não. É essa? Palma, grupo. Palma. Isso. Mais uma. Solteiro. Como é aquela? Você é tão vagabundo. Não, essa tesa. Sou praieiro, tô solteiro, tô solteiro. Quero mais o quê? O cara tá solteiro duas vezes. Sou praieiro, sou guerreiro, tô solteiro. Quero mais o quê? Quero mais verão, quero mais. Não, quero mais. Essa? Meu Deus, eu tô demais. Eu tô super. Ah, inteligente, Ana. Loucura. Loucura? Tem que ser minha, não, né? Qualquer um. Fiz essa loucura de dizer que não te quero. As aparências, as evidências. Mas pra que viver mentindo se eu não posso enganar meu coração? Dançar. Vem dançar. Vem dançar. Se apaixonar. Ora. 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 Vem, vamos embora, que esperar não é só pra... Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. É isso? Acertei? Você acerta todas. Você tá dando uma nota pra mim. Gente, eu não tô acertando nada. Ela tá dizendo que eu tô acertando só pra dizer que eu sou legal. Não, você tem que ter uma boa memória. Já tá, tá, já tá vendendo todas. Céu. Céu. É. Essa música minha, do céu, de Luan Santana, que eu cantei com o Luan, meu Deus. É você. É. Deixa eu te levar pra ver as flores colorinas. Enquanto o céu vai misturando as cores, a gente ama até o sol se pôr. Quase que não lembra da própria música. Não é porque chegar em céu, eu sou bitolada, gente. Sou burra. Tenho cantado início, não sei pegar no meio. No meio, só filme inacabado, que eu adoro filme começado no meio. Liberdade. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós e que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Ou então, liberdade pra dentro da cabeça. Yeah. Baby. Baby. Tem várias. Baby, compra o jornal e vem ver o sol. E tem baby, baby. Há quanto tempo? Demais. Planeta. Terra, planeta. Tu é velha, hein, amarega? Cala a boca. Nas antigas. Saudade. Saudade? Ai, meu Deus. Saudade, palavra triste, quando se perde um grande amor. Essa eu tenho minha mãe. Mas lá na estrada longa da vida, eu vou cantando a minha dor. Igual uma borboleta, vagando livre por subir a flor. Meu nome é... Vou saudade, foi a única que me veio, vá. Pecado. Pecado? Eu só não tô lembrando das antigas, gente. Pecado? Não existe pecado do lado de baixo do Equador.
Vamos fazer um a todo vapor. Nem Mato Grosso. Vai. Que repertório. Amor. Not understanding. Not understanding me. Ai, ai, acho que é isso. Dessa parte você passou com louvores. Aí, 10 de 10, mim, cara. Pra mim, pra mim. 10 de 10. Tá louco. O pessoal tá perguntando se você esperava tanto sucesso com essa música em tão pouco tempo. A Joana não. De Portugal, ela mandou. Joaninha de Portugal. Joana, um beijo. Encontrei com ela agora. Eu fiz show em Portugal no Mel Arena. Ela foi lá no show, no hotel. Foi uma faminha tão querida. Jo, aliás, um beijo para os meus fãs de Portugal. Oh, coisa boa. Sempre bom estar lá com vocês. O pai dela sempre vai pro show. Muito engraçado. Ela leva o pai fica lá horas, coitado, aguentando. Eu não esperava, não. Toda vez que eu gravo a música, já foi um pouco o tempo de eu criar, ficar doida. Ai, meu Deus. Eu acho que a música, ela tem que ir nas pessoas que ela alcança. Então é uma bobagem a gente achar que sucesso é número, não é? Sucesso é quando a pessoa ouve aquela música e gosta. Ainda mais porque quem ouve a música e se deleita com aquilo despretensiosamente, essa pessoa nunca vai saber quantas outras foram atingidas por aquela canção. Nem se for 1 milhão, nem se foram 2 milhões. Eu, por exemplo, quando ouço uma música, eu não sei se tem 1 milhão de pessoas ouvindo aquela música. Já está me fazendo bem, então acho que o propósito dela é esse. Agora, no meio do caminho, você surpreende com o feedback que as pessoas dão. Quando você canta no show, quando você vê vídeos acontecendo, pessoas dizendo, ah, essa música, as visualizações do clipe. O clipe é muito lindo e também tem uma coisa que de fato acontece. Com esse casamento, música, clipe, essa retomada do clipe, a importância do clipe, esse clipe está tão lindo, ele é tão bom de ver, ele é tão bem feito, tem uma qualidade tão grande que a música ela começa a entrar no universo do clipe, que você já tem uma memória afetiva sobre a música através do clipe. Então, uma coisa alimenta a outra, eu acho que ela vai ficando cada vez maior. Aí começa a fazer parte da vida das pessoas, tem uma história que a pessoa tem para contar, ou então se utiliza da própria música para desenrolar o crush. É massa isso. Mas estou muito feliz, Jijão. Um beijo para você. O pessoal está perguntando aqui, Alison Lima perguntando qual a expectativa para The Voice. Há muita expectativa, porque eu acho que, apesar de sermos uma família, assim, o The Voice ele tem um propósito, né, que é participar ativamente desses sonhos, muitos que estão ali, né, muitos artistas. A diferença entre nós e esses artistas que estão no palco é que a gente já ganhou alguma notoriedade através do nosso trabalho, oportunidades e tal. Mas artistas todos com sonhos muito parecidos, desafios, é tudo um desafio. Eu acho que nós estamos ali para contribuir na vida dessas pessoas, jamais para desestimular. Então, essa expectativa de fazer parte da vida dessas pessoas. E eu sempre falava lá para as crianças, foi uma experiência, putz, uma das maiores experiências que eu vivi na minha vida, porque a gente ama aquelas pessoas, aquelas crianças, e vai construindo com elas muita coisa. É diferente, porque eu vou agora estar diante de muitos adultos, pessoas que já têm uma certa experiência na carreira. É uma outra lida, é uma outra linguagem, uma outra comunicação. Mas eu sempre acho que o artista que está ali no palco, ele é responsável pelo caminho que ele vai trilhar dentro do programa. Ainda mais porque você não pode eliminar pessoas dos seus sonhos e das suas trilhas. Fato, um só vai ganhar de tantos talentos. Então, aquele único que vai ganhar não é o único que tem talento. Todos têm muito. Então, qual é o nosso papel? É óbvio, fazer o papel de técnico, tecnicamente falar, dar os nossos conselhos partindo da nossa experiência, mas não podemos desestimular esses muitos talentos, porque o Brasil precisa dessas vozes. Então você não vai ser a juíza má? Não, acho que não tem juiz técnico mal, não tem, isso é loucura. Eu acho que tem um técnico que naquele momento pode ter uma opinião diferente da do telespectador, daquele grupo de pessoas. A unanimidade ela é burra, ela jamais vai existir uma unanimidade. Eu acho que o mundo hoje pleiteia exatamente isso, a liberdade da não unanimidade sobre as opiniões. Mas que tenhamos respeito a todas elas. Né? Então, eu acho que o programa ele paira sobre isso, assim, respeito e a intenção nossa. Por
que eu haveria de chegar ali e destruir o sonho daquelas pessoas? Não, o que eu puder colaborar com a palavra, com dicas de fato. E também não ser tola a ponto de dizer, ah, tá lindo, tá maravilhoso para agradar o mundo e aquele cara dá com os burros na água na próxima. Eu prefiro que ele tenha de mim a minha maior honestidade e a minha torcida. O pessoal adorou sua camiseta, pediu para ver o que está escrito. Tá escrito. Metal. Eu também, não sei se vocês sabem, eu sou do rock também. Sim. Eu sou do rock pesado. É verdade, vocês não acreditam? Uma pessoa que curte System of a Down. Adoro, meu amor. Slipknot, System of a Down. Você vai estar em casa no Rock in Rio. Amor, eu vou levar meu filho. É, ele, e meu filho ainda é vintage, ele gosta de Guns N' Roses. Eu vou levar pra ele ver. Ele é louco Guns N' Roses, ele adora Red Hot Chili Peppers. Ele adora... É... Ai, gente, ele adora tudo isso. Eu amo, né? É... Ai, meu Deus. Jeremy. Jam. Did you give attention? Pure Jam. Jeremy spoke in class today. Eu adoro o Pearl Jam, gente. Eu simplesmente adoro o Pearl Jam. E ele ama também por tabela. Pena que o Pearl Jam não vai estar. Tentei pegar uma turnê dos caras aqui no Brasil, mas trabalhando feito uma maluca. Mas vou levar ele pra ver Guns N' Roses. Demais. Inclusive o cabelo dele tá grande por causa de Axl Rose. É. Tem uma pergunta aqui que quer pegar o... Já que você falando de crush no, na música e tudo mais, a Joana Barbosa, lá de Porto Alegre, perguntando o que, que ela faz, porque o crush não tá dando bola, então ela quer um conselho da Veveta. Mas ele não tá dando bola diante de que cenário? Porque é o seguinte... Acho que ele não nota ela ainda. Deixa eu te falar, bota essa música e vai pra porta do crush, brincadeira. Não, eu acho o seguinte, eu acho que o crush, ele vale a pena quando ele está dentro das suas possibilidades, da sua conquista... Quando ele está atento ao que você faz, quando ele dá um sinal. O crush, quando ele não dá sinal, ele, não é crush, ele vira uma coisa platônica. Isso é gostoso quando isso não lhe machuca. Ah, é tão bom a gente ter aquela pessoa. A gente está trabalhando, vive a vida, mas não vive em função daquilo. Mas chega num lugar, o cara está assim, você fica... Amiga, ele está olhando. Não está. Não aconteceu nada, voltar para casa amar a dona. Agora, quando a coisa começa a lhe incomodar, você se sentir... Isso mexer com a sua autoestima, olha, gente, eu sou contrária a tudo que joga a nossa autoestima para baixo. Eu adoro coisa que me eleva. Ah, não tá rolando, amor, o que não falta é crush nesse mundo. Troca de crush, baby. Esse não prestou atenção, você faz um barulho para outro. Hello? Crush, tá vendo, Joana? Troca de crush. Joana, isso é igual a carnaval, todo ano tem, amor. Toda hora tem um. Crush sempre vai ter. Isso é igual a show meu, toda hora vai ter um. Então não se desespere. Troca de crush. Então, pra finalizar, você quer mandar mais... Faça uma playlist de crush. Quer mandar mais algum recado? Se quiser. Oi? Quer mandar mais algum recado pro pessoal da Deezer, além de ouvir muito à vontade na Deezer? Por favor, gente. Né? Fiquem à vontade pra ouvir à vontade na Deezer. Queria convidar vocês também pra assistirem um clipe. Tá muito lindo no meu canal da Vevo. É facinho lá. Bota Ivete Sangalo, acho o canal. Rafa, qual é o meu canal da Vevo? Ô, gente, eu sou tão Sangalo tecnológica. Ivete Sangalo. Vevo. Fácil. Fácil pros outros, porque pra mim eu não consegui gravar. Mas vai lá e vê o clipe, que o clipe é muito lindo e vale a pena ser visto. Eu quero que vocês vejam pra curtir. E aqui a turma da Deezer. Gente, eu vou Deezer pra vocês. Que prazer. Que delícia. Adoro. Adoro o simbolozinho de vocês. Quando eu vejo, chega, me tremo. Porque eu sei que minhas músicas estão ali, que vocês prestigiam meu trabalho. E dizer a vocês... Que delícia que a gente tem essa plataforma para chegar nas pessoas. Essa coisa ampliada, assim, é muito bom. Então, agradeço a vocês. Obrigada pelo convite de estar aqui. Vocês gostaram? Turma, em casa, veja se as pessoas gostou. Amaram. Veja, todo falando. Mundo gostamos. Te ama o tempo inteiro. Gostamos, só rainha, Ivete, gostamos, pedindo Ivete. Beijo. Tô bonita, gente. Maravilhosa, que pediu até para ver a blusa. Eu tirei o cochilo no carro. Posso contar isso para eles? Eu fui almoçar, né? Tô trabalhando, fazendo a divulgação, adoro fazer a divulgação de música. Porque eu adoro falar. E aí eu falo, me exibo, é maravilhoso. Aí fui almoçar. Depois do almoço, a mulher trouxe uma manguinha de sobremesa. Eu comi aquela manguinha, entrei no carro, né? Já tava meio lá, meio cá. Aí São Paulo, aquele transitinho, e eu, ó, no carro.
Gente, eu encostei a cabecinha. Tive um pesadelo. Gente, eu tive um pesadelo. Eu não... Sabe aquele sono de editar que você não consegue se levantar do sofá? Você faz assim, ó. Você vai se pesa 200 quilos. Pois eu tava no carro, amor, de boca aberta. Você chegou, você me pegou dormindo, me pegou. Eu tava assim, ó. Tendo pesadelos com esse pessoal. Satangos, Godai, esse pessoal lá de Jaspion, de. Esse menino, como é? Aqueles cinco coloridos, como é? Power Rangers. Essa galera Power Rangers, Godzilla pra lá. Tinha uma galera pegada Godzilla, uns amigos de Godzilla. Quando eu acordei, eu fui salva pelo Deezer. Na hora que o Godzilla ia me engolir, que tava chegando Spectrum Man, Jaspion, Power Rangers, toda essa galera chegando pra festa do Deezer, eu fui acordar de Deezer. Deezer, se eu não me salvei, eu digo, salvou. Então, amores... Um beijo. Olha, eu só tenho a agradecer, gente. Onde eu passo, é um passo, um beijo, um passo, um eu te amo, um passo, um carinho. O que é que eu vou dizer a vocês? Obrigada. E escutem minha música. Um beijo. Tchau, gente.